Sêneca, que foi o grande filósofo do Império Romano, no século I da era cristã, já defendia que o bem mais elevado é viver de acordo com a virtude, o que envolve sabedoria, coragem, justiça e autocontrole. A filosofia de Sêneca tem as seguintes afirmações. A virtude é o caminho para a felicidade. A atividade do ser deve estar centrada na ação do bem e no exercício da virtude. A harmonia com a natureza dignifica o ser. É vital o exercício da fraternidade e do amor na humanidade. É muito importante sermos resilientes em determinadas situações da vida. Enfim, é importante termos um propósito claro e voltado para a virtude. E foi Sêneca quem imortalizou a seguinte frase: se você não sabe para qual porto está navegando, nenhum vento é favorável. Pensamento este que aponta para a importância de se ter objetivos claros nas ações para que busquemos o sucesso da jornada. Outrosim, sabemos que neste mundo cotidiano tudo é instável e passageiro. Assim sendo, se nós não exercermos nossas ações com resiliência e firme propósito, se não mirarmos o sol do nosso destino certo, poderemos incorrer no risco de sermos conduzidos por correntes incertas ou até ficarmos à deriva, neste porto de passagem. Assim, passageiros que somos deste roteiro existencial e desta transcendente travessia, nós temos que definir o norte do nosso porto e da nossa jornada, definindo em nós os virtuosos propósitos que ancorem as nossas ações voltadas para a prática do bem, neste porto de passagem. Foi refletindo nesta dimensão existencial que eu criei este meu mote. Somos todos viajantes neste porto de passagem. Mote este que recebeu interações e glosas de vários nomes da poesia brasileira, como nós veremos a seguir neste episódio do grupo Desafios Poéticos. A todos a minha gratidão e um fraterno abraço de Rubênio Marcelo, daqui de Campo Grande, Mato Grosso do Sul, Brasil. No meu mote, somos todos viajantes neste porto de passagem, eu digo. Um farol pulsa distante, avisando que a partida de uma nau desconhecida vai surgir logo adiante. Assim, neste mesmo instante, vem ao cais na mesma imagem, no espelho da paisagem, nossos pés itinerantes. Somos todos viajantes neste porto de passagem. Somos nós os passageiros nesta rota transcendente que nos mostra ardentemente os destinos verdadeiros, e somos os timoneiros que em nossos sóis interagem, na partida sem bagagem das horas reconfortantes.
Somos todos viajantes neste porto de passagem. Tudo passa nesta vida, passa quem não tem o pão, passa quem tem 1 milhão, passa o poder, passa a lida, passa a visão entretida nas rodas da engrenagem que desengrena a mensagem dos nossos olhos mutantes. Somos todos viajantes neste porto de passagem. Um segundo se passou quando os meus olhos piscaram. Outros segundos passaram no passo que se criou quando o destino buscou abrigo em meio à friagem, sem esquecer da voragem dos transcendentes instantes. Somos todos viajantes neste porto de passagem. Por isso vamos fazer a rota assim, a miúde. Pratiquemos a virtude nas vias do nosso ser, para nossa tez conceber da paz da essência a mensagem, nas sublimações que agem nas horas mais relevantes. Somos todos viajantes neste porto de passagem. Que nessa estrada terrena deixemos os bons exemplos, independentes de templos ou dos rivais nas arenas. Que nossas ações mais plenas não se iludam com vantagem do mundo em vã peraltagem, em rumos vis e frustrantes. Somos todos viajantes neste porto de passagem. Glosas e mote de Rubênio Marcelo, de Campo Grande, Mato Grosso do Sul. A jornada é sempre mais importante que o destino. Aprendi desde menino as lições fundamentais para alcançar meus ideais com esperança e coragem, seguindo em frente à viagem. Aproveitando os instantes, somos todos viajantes neste porto de passagem. Vê o dia amanhecer, a luz do sol que irradia, a nuvem que se desfia para a terra obedecer. Vê a planta florescer, embelezando a paisagem, vê as cores da folhagem, vê as águas verdejantes, somos todos viajantes neste porto de passagem. Eleva o seu pensamento com otimismo e alegria, aproveite o dia a dia com um olhar sempre atento a tudo a todo momento, prepare a sua bagagem, faça uma boa viagem, nunca aventurada antes, somos todos viajantes neste porto de passagem. Aproveite cada instante durante a existência inteira, que essa vida é passageira, nobre, bela e interessante. Viva bem, ame bastante, cuide bem da sua imagem, ganhando nova roupagem, com ares apaixonantes, somos todos viajantes neste porto de passagem. Em cada oportunidade, faça tudo o que convém, contribua para o bem, que gera felicidade para toda a humanidade, transmitindo uma mensagem que sirva de aprendizagem e lições interessantes. Somos todos viajantes neste porto de passagem. Glosas de José Dantas, de Pombal, Paraíba. A minha passagem eu faço levando dentro do peito o mais profundo respeito pelo porto onde eu refaço as forças para um abraço onde expresso noutra imagem, me fazendo reciclagem dos momentos mais brilhantes. Somos todos viajantes neste porto de passagem. Sem noção do que me espera na encruzilhada da vida, quando o mar dá despedida e meu barco não coopera, se vai a doce quimera sem ter nenhuma hospedagem e lendo numa mensagem que palavras são flagrantes, somos todos viajantes neste porto de passagem. Este porto é segurança para aportar quem viaja, a bússola orienta, engaja e traz toda a confiança, a vida cor de esperança, completa minha bagagem, me enchendo de coragem para momentos cruciantes. Somos todos viajantes neste porto de passagem. Saiba ser um passageiro neste barco a viajar, pegue os remos para remar, sabendo ser altaneiro.
sem pensar chegar primeiro, saiba fazer a blindagem de pessoas que a abordagem são presenças ofegantes. Somos todos viajantes neste porto de passagem. Nena Gonçalves, de São João do Tigre, Paraíba. Da vida não se despeça sem viver intensamente, brinque, cante alegremente, sem ter nada que lhe impeça. A vida passa depressa numa ligeira viagem, prepare bem a bagagem com ações edificantes. Somos todos viajantes neste porto de passagem. Marcondes Santos. Não tem ninguém diferente, todos vão no mesmo barco. Aqui também eu embarco numa rota convergente. Uns atrás, outros na frente, olhando a mesma paisagem. Usando a mesma roupagem, provas de bons navegantes. Somos todos viajantes nesse porto de passagem. Mote, Rubênio Marcelo, Gilmar de Souza, Manaus, Amazonas. A vida é curta jornada, é simplesmente um passeio. Do jeito que o homem veio, vai voltar sem levar nada. Na derradeira morada, não tem lugar para bagagem. Tem que fazer a viagem sem levar acompanhantes. Somos todos viajantes neste porto de passagem. Genésio Nunes. Navego em busca de abrigo para aportar com bonança. No mar da perseverança enfrento qualquer perigo. As tempestades mitigo, pois tenho amor na bagagem. Eu não sou nesta viagem melhor que meus semelhantes. Somos todos viajantes neste porto de passagem. Poetisa Lúcia. Esta é a norma da vida. É decreto do divino. Temos o mesmo destino. Depois da missão cumprida, faremos nossa partida. Se aproveitar a viagem, entenderá a mensagem. É passada pros pensantes. Somos todos viajantes neste porto de passagem. Tereza Machado, cidade de Apodi, Rio Grande do Norte. Seres espirituais, numa experiência terrena, vida longa, outra pequena, uns têm menos, outros mais. Quem vai não volta jamais depois da última viagem. Caixão não cabe bagagem, nem 2 ou mais tripulantes. Somos todos viajantes neste porto de passagem. Adalberto Santos, da cidade de Bananeiras, Paraíba, para o Brasil e o mundo. Um abraço e bora fazer poesia. Temporários viajores, na Via Láctea incrível, vamos fazendo o possível em versos encantadores. Nossa verve tem primores, tem sentimento e coragem. Nós trazemos na bagagem sonhos nunca vistos antes. Somos todos viajantes neste porto de passagem. Oriundos de outras eras, caminhantes peregrinos, nas jornadas e destinos, entre utopia e quimeras, nas manhãs das primaveras, nessa estupenda viagem, contemplamos a paisagem desses jardins cativantes. Somos todos viajantes neste porto de passagem. Nesse intervalo tão breve, faz jus deixarmos legado. Num constante aprendizado, tudo se torna mais leve. Com plenitude se deve ser do Redentor a imagem, sem querer levar vantagem, ter ações edificantes. Somos todos viajantes neste porto de passagem. Nesse existir temporário, átomos complexos somos, diminutos cromossomos no sistema planetário.
Sem saber o itinerário, enfrentamos a estiagem. Na derradeira ancoragem, urge estarmos confiantes. Somos todos viajantes neste porto de passagem. Glosas do poeta João Mansan, de Juazeirinho, Paraíba. Nós viemos para a terra, por Deus Pai autorizado, para cumprir um legado que em pouco tempo se encerra. Momentos de paz ou guerra, temos que mostrar coragem. Na volta dessa viagem, presta contas importantes. Somos todos viajantes neste porto de passagem. Mote Rubênio Marcelo, glosa Jaciro Caboclo, Coronel João Pessoa, Rio Grande do Norte. Neste embarcadouro somos todos meros passageiros. Sentimentos verdadeiros a cultivar nos propomos. No futuro, o que nós fomos fará parte da bagagem. Levará a maior vantagem os que foram vigilantes. Somos todos viajantes neste porto de passagem. Zefinha Santos, de Caicó, Rio Grande do Norte. Já que o tempo é limitado para se viver na terra, vamos destruir a guerra e rever cada pecado, para no momento chegado da nossa última viagem, não ter em nossa bagagem os pesos exorbitantes. Somos todos viajantes nesse porto de passagem. Um dia o barco da vida vai ter que sair de cena e nossa história terrena tem que ser bem construída. Antes da nossa partida, preparemos a bagagem para não pesar na viagem dos derradeiros instantes. Somos todos viajantes nesse porto de passagem. Mote Rubênio Marcelo, glosa da poetisa Generosa Batista de Imaculada, na Paraíba, declamação Raimundo de Natal para o grupo Desafios Poéticos. Na vida estamos andando, nem sempre em qual direção vai nos dar mais emoção, mas vamos acostumando. Em cada lugar chegando, prontos para nova viagem, em busca de outra paisagem, lugares emocionantes. Somos todos viajantes neste porto de passagem. Mote Rubênio Marcelo, glosa Geraldo Cardoso, UBT, Aperibé, Rio de Janeiro. Ancorei o meu destino neste porto solidão. No horizonte em amplidão, me lancei em desatino. Sou poeta peregrino, em busca de uma estalagem, pretendo seguir viagem para lugares bem distantes. Somos todos viajantes neste porto de passagem. Vou seguir o meu caminho em busca de inspiração, para aquietar meu coração e não me sentir sozinho. Sou poeta passarinho, voando sobre a paisagem, para levar minha mensagem pelos campos verdejantes. Somos todos viajantes neste porto de passagem. Cada passo da jornada me revisto de esperança. Vou aonde a vista alcança em busca de uma pousada. Para nela fazer parada e me vestir de coragem, estou aqui de passagem nessa terra de gigantes. Somos todos viajantes neste porto de passagem. Minha jornada é segura, pois não dou passada à toa. E meu pensamento voa sem dar margem para censura. Sigo fazendo cultura para manter a boa imagem. Vou levando na bagagem meus sonhos mais delirantes. Somos todos viajantes neste porto de passagem. Arnaldo Mendes Leite, da Academia de Cordel do Vale do Paraíba. Placas da via da vida, tá escrito siga em frente. Dirija bem consciente, cuidado com a descida. Não se arrisque na subida, nem faça ultrapassagem, pois o tempo da viagem não ouço em anunciantes. Somos todos viajantes neste posto de passagem. Estou aqui sem saber realmente para onde vou. Velho navio que encalhou, neste cais me fez descer. Nunca consigo entender, cara, eu estou sem bagagem. Eu li no livro a mensagem, Jesus guia os confiantes.
Somos todos viajantes neste porto de passagem. Mote Rubênio Marcelo, Glosa Jairo Vasconcelos, Santana do Acaraú, Ceará, Brasil. Ao chegarmos nesta terra, a nossa senha é marcada. E quando ela for chamada, o nosso ciclo se encerra. O grande autor nunca erra a nossa quilometragem. Não leve muita bagagem nos quilômetros restantes. Somos todos viajantes neste ponto de passagem. Edionaldo Souza. Fazemos a caminhada seguindo uma direção, cumprindo nossa missão em cada nova jornada. Com a mala abarrotada das lições dessa viagem, que nos trazem a coragem para sermos confiantes, somos todos viajantes neste porto de passagem. A vida nos oferece boas chances nos caminhos, sem cometer desalinhos, nossa mente se enriquece. Mas o tempo se esmaece, trazendo a dura mensagem que a vida possui paragem e as pessoas são passantes. Somos todos viajantes neste porto de passagem. Maria Wilma, Açu, Rio Grande do Norte. Iniciando a jornada no que somos, o que temos, na certeza que vivemos uma eterna caminhada. No princípio da jornada, sobra vigor na bagagem, o cansaço da viagem esmorece os caminhantes. Somos todos viajantes nesse porto de passagem. Luiz Gonzaga Maia, Limoeiro do Norte, Ceará. Para dar início à corrida, o tempo passa ligeiro, nós que somos passageiros para entrar no barco da vida. E depois que dá partida, não pode faltar coragem. Mas sabemos que a viagem pode acabar-se em instantes. Somos todos viajantes neste porto de passagem. Glosa do poeta Eudes Medeiros. Com bastante passageiro, a vida é um trem que passa. No jogo não há trapaça, do último até o primeiro. Quando vem o mensageiro, só tem ida essa viagem. Pode faltar fé, coragem, nas partidas dos andantes. Somos todos viajantes neste porto de passagem. Acabando de nascer, a criança vem ao mundo, trazendo um choro profundo e nesse seu proceder. A magia de viver promete nova bagagem. É diferente a paisagem, jamais será a de antes. Somos todos viajantes neste porto de passagem. Lutamos para viver, cada qual faz do seu jeito. Com seu dever e direito, cada degrau ao descer. É necessário entender que faz parte da engrenagem. Seguimos sem ter paragem nas rotas itinerantes. Somos todos viajantes neste porto de passagem. Igual navio no mar, nas águas o vai e vem. Se assemelha a nós também o jeito de navegar. Não deixe o barco afundar, zele bem por sua imagem. Não fique vendo miragem, as mudanças são constantes. Somos todos viajantes neste porto de passagem. Adeilza Pereira, Serra Talhada, Pernambuco. Sem pódium especial, de toga, de tanga ou fraque, só, ao fim sem ter destaque, um ser humano mortal, descobrindo o que é real, apreciando a paisagem, aqui e em outra paragem, desde sempre sendo andantes, somos todos viajantes neste porto de passagem. Sueli Ravache, cigana poetisa de Joinville, na bela Santa Catarina. Vida curta e morte certa, li concluindo a novela. O que se focava nela é que a alma se liberta do corpo e a igreja alerta sobre o além, mostrando a imagem de um paraíso e a mensagem que aqui somos caminhantes. Somos todos viajantes neste porto de passagem. Escrivão Joaquim Furtado, da Academia Cearense de Literatura de Cordel, em João Pessoa, Paraíba. Meninice é criação que faz parte do viver. Todo guri quer correr sem saber a direção. Já crescido, a condução não precisa de engrenagem. Certo é curtir a viagem.
aproveitando os instantes. Somos todos viajantes neste porto de passagem. Glosa Rena Bezerra, São José de Princesa, Paraíba. Navegante destemida, eu me adentro neste mar. Nada me faz naufragar, vou com fé nesta partida. Porque nada em minha vida foi de fácil manobragem. Assim eu sigo a viagem, para vencer quem eu fui antes. Somos todos viajantes neste porto de passagem. Yara Gomes seria poetisa de Ouro Branco, Alagoas. A vida é um mar aberto ao qual tivemos acesso e um dia o nosso regresso todos teremos por certo. Não sabendo se está perto do final dessa viagem, vamos seguir com coragem os nossos dias restantes. Somos todos viajantes neste porto de passagem. João Fontinelli. É bom termos consciência de viver intensamente cada momento presente, acolhendo a experiência. A jornada da vivência na vereda da coragem carrega nossa bagagem e traz lições relevantes. Somos todos viajantes neste porto de passagem. Glosa da poetisa Deusinha, do córrego Apodi RN. Noite linda, constelada, lua crescente a bailar, brisa passando a cantar, canção do tempo entoada. Tudo passa, a vida alada, muda os sonhos e paisagem, amores, dores, coragem, passam por nós em instantes. Somos todos viajantes neste porto de passagem. Sempre em busca a alma navega, quero novo e ser feliz. O que não tem sempre quis, vista não tem, mão não pega. Em cada encontro relega a estação que é só miragem. Os sonhos seguem viagem, pois se fazem navegantes. Somos todos viajantes neste porto de passagem. Poetisa Mel, da Academia Catarinense de Cordel. Devemos aproveitar cada instante desta vida que por Deus foi concedida, nosso ciclo completar. Nós podemos desfrutar da mais incrível viagem, levando amor na bagagem para nossos semelhantes. Somos todos viajantes neste porto de passagem. Rosa Chaves, de Apodi, Rio Grande do Norte. As águas passam nos rios, desaguam nos oceanos. Eu vou fazendo os meus planos repletos de desafios. Procuro manter vazios os meus sacos de bagagem, porque quero que a viagem seja lugares distantes. Somos todos viajantes neste porto de passagem. Mote, Rubênio Marcelo, Glosa, Edson de Paiva, Rafael Godeira, RN. O bater do coração traça o ritmo da vida, iniciando a partida ainda na primeira ação. Sendo certa a conclusão aqui da nossa viagem, eu não vou temer miragem, outros acompanhantes, somos todos viajantes nesse porto de passagem. Eu da vida não me assusto com rota desconhecida, estando estabelecida o que vier de gosto. O meu passo logo ajusto para admirar a paisagem, pois eu sei que é a aragem quem não nos deixou ofegantes, somos todos viajantes nesse porto de passagem. O sofrer eventual, da vida é um dos pedágios, não adianta buscar plágios para viver sem sofrer mal. Deem um grau em vosso astral, siga em frente com coragem, peguem levem na bagagem para não serem claudicantes, somos todos viajantes nesse porto de passagem. Eliezer Aguiar. Como navio no mar, deste mundo se inicia para a grande travessia que nós temos de enfrentar. Até o cheque encerrar dessa nossa hospedagem, encerrando essa viagem com os demais tripulantes. Somos todos viajantes neste porto de passagem. Glosa Vivaldo Araújo. Eis que Rubênio Marcelo, bom poeta brasileiro, num gesto hospitaleiro, fez-me um convite em desvelo, em mote nobre e muito belo, dotado de aprendizagem, em todas suas dosagens, reflexivas pensantes. Somos todos viajantes, neste porto de passagem, quer aqui em Portugal, ou no solo do Brasil,
em todo mundo há perfil, para sermos bons afinal, em dom existencial, a irmã toda linguagem, que habita esta carruagem, neste mundo e seus semblantes. Somos todos viajantes, neste porto, de passagem. Glosas de Florian Ferreira, de Coimbra, Portugal, em tema de Rubénio Marcelo, do Brasil. O canto do bem-te-vi, no topo da craibeira, exuberante e faceira no meu lindo Sabugi. O torrão onde nasci e que me deu hospedagem, se fez mister a viagem para mundos tão distantes, somos todos viajantes, neste porto de passagem. Eu pensava que a terra e tudo que havia nela era feito uma panela que se acabava na serra. Imagine a alma em guerra ao ver mudar a paisagem, restando medo e coragem nos corações retirantes. Somos todos viajantes neste porto de passagem. Em riba de um caminhão, chorei um choro doído, pois havia percebido que deixava meu sertão. Cerrado na minha mão, o matulão da viagem, na outra mão a imagem de Jesus dos navegantes. Somos todos viajantes neste porto de passagem. A boleia virou casa, a estradas meu destino, e o Paraíba menino carrega no peito a brasa. Pois ribação criou asa, mas ainda é tão selvagem. O pouso é uma miragem em terra de imigrantes. Somos todos viajantes neste porto de passagem. Mas vida tem que seguir, pois sertanejo é um forte, não tendo medo da morte, só luta pelo porvir, buscando o ouro de Ofir na sua aterrissagem, pois compreendeu a mensagem, nada será como antes, somos todos viajantes neste porto de passagem, conquistando seus espaços em cada paisagem bela, aquela bela panela se quebrou em 1000 pedaços. Agora a vida são laços, amigos a ancoragem, o abraço sua paragem, sorrisos são cativantes, somos todos viajantes neste porto de passagem, procurando seus caminhos, sorrindo e dando pinote, tal qual se faz Dom Quixote, brigando com seus moinhos. A vida é riso e espinhos, o mundo uma carruagem, como se vê na tiragem, obra de Miguel Cervantes, somos todos viajantes neste porto de passagem. Glosa Josué Macena Dantas de Santa Luzia, Paraíba. Mote Rubênio Marcelo. José Dantas pediu que glosássemos o mote do poeta Rubênio Marcelo, que diz: somos todos viajantes neste porto de passagem. Eu, cantador Aldi Carvalho, fiz estas glosas. Cada um tem sua estrada com percalços no caminho, um ou outro vai sozinho, cada qual na caminhada. E quando a sorte é lançada, alguém sofre na abordagem, essa vida é uma miragem que se forma aos poucos antes, somos todos caminhantes neste porto de passagem. Navegamos pela vida sob a luz da esperança. Um descansa, um outro avança, cada qual na sua lida. Mas no fim, na despedida, segue o tempo sua aragem, nada fica de ancoragem, nem os sonhos mais distantes. Somos todos viajantes neste porto de passagem. Quem vive preso ao passado não enxerga o que há de vir. Os ciclos hão de seguir, o tempo se torna um fado. Num lamento demorado, não compreende a viagem, que o tempo em sua engrenagem tem compassos inconstantes, somos todos viajantes neste porto de passagem. Toda dor que nos alcança traz lição e aprendizado. Se houve perda no passado, no presente há esperança.
Se uma lágrima se lança, traz com ela uma mensagem. O viver é uma viagem de idas e vindas constantes. Somos todos viajantes neste porto de passagem. Seja jovem ou ancião, corajoso ou sem coragem, cada um faz sua imagem, que sem marca ou com brasão, o que vale é o coração, mais que a prata ou a linhagem, pois que no fim da viagem todos somos semelhantes, somos todos viajantes neste porto de passagem. Aldir Carvalho, o cantador lá do sertão. Grande abraço. Precisamos entender que essa efemeridade da vida é normalidade no diário do viver. Não há quem possa estender o curso desta viagem, pois quem nos deu a estalagem já preparou tudo antes. Somos todos viajantes neste porto de passagem. Entendendo a condição da nossa vida terrena, é certo que vale a pena colocar na condução os kits da boa ação que não pesam na bagagem, e na última ancoragem chegaremos triunfantes. Somos todos viajantes neste porto de passagem. Mote de Rubênio Marcelo, glosas de Antônio Amador, de São João do Rio do Peixe. A pobre da humanidade tem como vida um transporte, quando o arcanjo da morte dá o sinal com majestade, que o prazo de validade chegou ao fim da contagem e entrega logo a mensagem a todos os tripulantes. Somos todos viajantes neste porto de passagem. A terra bruta e quem herda, pulverizando em gotículas toda a matéria em partículas, onde o espírito deserda, numa plataforma lerda, você não leva a bagagem, segue essa eterna viagem de mistérios doravantes. Somos todos viajantes neste porto de passagem. Entre cargas e descargas do cais da desilusão, alguém acena com a mão entre alamedas largas. Na sofreguidão das cargas, meu corpo tomba a voragem, sinto a leveza e a miragem de tenebrosos gigantes. Somos todos viajantes neste porto de passagem. Mote de Rubênio Marcelo, glosa de Nivaldo Amador de Souza, São João do Rio do Peixe, Paraíba. Somos todos viajantes neste ponto de passagem. O viver é passageiro, só o instante que é real. Ele é um ponto magistral, no tempo passa ligeiro. Tão veloz como um luzeiro, parece até uma miragem. Passa leve como a aragem, nada igual como era dantes. Somos todos viajantes nesse porto de passagem. Não há um porto seguro quando se é movimento. Ficar torna-se um tormento contido em torno de um muro. Transforma-se em um muturo, a lama forma barragem. No campo de estiagem sejamos seres punjantes. Somos todos viajantes nesse porto de passagem. Se navegar é preciso, sejamos barcos à vela. Não seja paisagem tela pintada em pano liso. Comece com um sorriso, dando vida à sua paisagem. Tire logo sua passagem para destinos distantes. Somos todos viajantes nesse porto de passagem. Nosso amanhã é impreciso e vivê-lo é necessário. Lá não cabe emissário, hoje lhes dou um aviso. Faça uso do improviso, sem previsão da viagem. É preciso ter coragem nos mares tão verdejantes. Somos todos viajantes nesse porto de passagem. Mote: Rubênio Marcelo, glosa Silva Feitosa, João Pessoa, Paraíba. Nesse trem da existência, somos meros passageiros, por diferentes roteiros, a cada dia em sequência. Os planos da inocência dispersam feito miragem, carregamos na bagagem tantos sonhos ambulantes. Somos todos viajantes nesse porto de passagem. Mote, Rubênio Marcelo, glosa Araquém Vasconcelos,
Alvaçã, Santana do Acaraú, Ceará. Por este mundo passamos todos nós a temporada, seguimos na mesma estrada, o destino não marcamos. No momento que chegamos no final desta viagem, em uma eterna hospedagem seremos os ocupantes. Somos todos viajantes neste porto de passagem. Nesta mesma embarcação, quem veio ao mundo viaja, quem traja bem, quem não traja, não existe distinção. Não precisa opinião, arrogância ou babulagem, nem brilhos de maquiagem enfeitando os navegantes. Somos todos viajantes neste porto de passagem. Glosas Roberto Gomes de São José do Egito, Mote Rubênio Marcelo. Ida e volta recebemos com suas datas marcadas, já com rotas programadas, e a certeza que nós temos é que adiar não podemos, porque nessa viagem nossa estação de paragem já foi marcada bem antes. Somos todos viajantes neste porto de passagem. Mote Rubênio Marcelo, estrofe Giovanni Fialho, Pão de Açúcar, Alagoas. Todo astro do universo voa em grande velocidade, numa simetricidade em sua órbita imerso, feito a palavra de um verso repentino na paisagem, construindo a boa imagem dos poetas elegantes. Somos todos viajantes neste porto de passagem. Assim é o planeta Terra, nesse cosmo em movimento, onde a vida é o ornamento de um amor que a paz encerra, enquanto o homem faz guerra, sem saber que a aterrissagem requer boa pilotagem e mais cuidados constantes. Somos todos viajantes neste porto de passagem. Mote de Rubênio Marcelo, glosas de José Pedro Frazão, do Mato Grosso do Sul. É preciso um passaporte para o inferno ou para o céu, pois cada um é um réu, já com sentença de morte. Seja fraco, seja forte, há de fazer a viagem. Então prepare a bagagem, pois que já foi dito antes, somos todos viajantes neste porto de passagem. Mote Rubênio Marcelo, glosa Herculano Alencar. O parto dá a partida e se começa a crescer, já sabendo que morrer é o destino da vida. Não é curta nem comprida, Deus faz a quilometragem. Seja bom nessa rodagem, se arrependa bem antes, somos todos viajantes neste porto de passagem. Mote do poeta Rubênio Marcelo, versos do poeta Isaac Maris, São João do Rio do Peixe. Na vida de tanta luta, buscando felicidade, sempre fujo da maldade. Em toda minha labuta, estabeleço a conduta, guardar sempre na bagagem lembrança de uma viagem em terras muito distantes. Somos todos viajantes neste porto de passagem. Rosário Pinto. Curta toda a existência, usando tudo o que tem. Não vá deixar para ninguém. Nunca faça abstinência. Sinta prazer na essência, mantendo a boa imagem, deixando essa mensagem com luzes irradiantes. Somos todos viajantes nesse porto de passagem. Mote de Rubênio Marcelo, glosa de Dom Filho. A vida é tão passageira, mais rápida que o trem-bala. Basta um abraço que embala, a vida vem de primeira, de segunda ou de terceira. É feita a nossa viagem, sem precisar de bagagem, vem e volta como antes. Somos todos viajantes neste porto de passagem.
Enquanto a gente respira, vamos espalhar o amor e colher todo o sabor deste amor que nos inspira. Afinal, o mundo gira e se faz a decolagem para uma nova paisagem, não mais como visitantes. Somos todos viajantes neste porto de passagem. Mote Rubênio Marcelo, glosa de Vânia Freitas, Fortaleza, Ceará. Essa sua pretensão é totalmente ilusória, e o seu sonho de glória, puro pensamento vão. Em breve um trem sem vagão, um barco sem cabotagem, nos levarão na viagem, mesmo sendo discordantes, somos todos viajantes nesse porto de passagem. Da Lima, Mote Rubênio Marcelo. Existe muito mistério na passagem desta terra. E toda missão se encerra. A vida é um magistério, toda cheia de critério, até dia da paragem. Aqui no chão de planagem, ou nas terras verdejantes, somos todos viajantes neste porto de passagem. Há pessoas nesta vida sem pensar na eternidade, nem imagina a saudade da sua gente querida, que vai ficar sem guarida quando ocorrer a viagem, e que vai virar miragem. Imaginou-se triunfantes, somos todos viajantes neste porto de passagem. A gente tem com certeza a morte um dia aparece. De ninguém ela se esquece. Leva o pobre e o da nobreza, sem muita delicadeza, e na hora faz a triagem. Leva toda a malandragem de quem viveu flutuantes, somos todos viajantes neste porto de passagem. Mote de Rubênio Marcelo, glosas de Zenóbia Melo, de Serra Talhada, Pernambuco. Saudações poéticas a todos que nos acompanham. Sou o poeta Felipe Ferreira, natural de Pombal, sertão da Paraíba. E eu fiz a seguinte glosa com o mote: somos todos viajantes neste porto de passagem. Mote do poeta Rubênio Marcelo. E eu disse: nesta vida atroz e dura, quanto mais o tempo passa, mais vejo roer a traça do retrato sua moldura. Toda a minha ossatura, pele, músculo e cartilagem não são nem mesmo a imagem de alguém que eu era antes. Somos todos viajantes neste porto de passagem. Aqui somos passageiros, sem um visto permanente, devemos diariamente cuidar dos nossos roteiros, sem encher os bagageiros com dispensável bagagem, porque o fim da viagem são para todos os habitantes, somos todos viajantes neste porto de passagem. Glosa de Ademar Rafael, declamação de José Dantas. Todos somos nesta vida passageiros neste porto, de estresse ou de conforto, marcha lenta ou na corrida, pista curta ou mais comprida, é o que temos na viagem para alçar a decolagem. Rumos aos rumos mais distantes, somos todos viajantes neste porto de passagem. Glosa de Silvio Costa, declamação de José Dantas. Foi no veleiro da vida que embarquei pequenino, guiado pelo destino numa jornada comprida. E nessa longa corrida, no final dessa viagem, vou deixar toda a bagagem a outros iniciantes. Somos todos viajantes nesse porto de passagem. Glosa Juvenal dos Santos, no mote de Rubênio Marcelo. Cada um tem o seu transporte, isto por merecimento, não é fajuto argumento, a linha aponta para o norte para que se tenha um suporte. Guarde bem essa mensagem, não é simples abordagem de transeuntes passantes, somos todos viajantes neste porto de passagem. É um burburinho danado, muita coisa acontecendo, no vai e vem estou vendo o grão de areia contado, mas este valor que é dado é pequena a porcentagem, tão comum vira bobagem na boca dos petulantes. Somos todos viajantes neste porto de passagem.
Jamais olhem de viés para o formigueiro de gente, reflitam limpando a mente, contem para si até 10, olhem para ele através do olhar da boa linhagem. Carinho e camaradagem, dedique para os amantes. Somos todos viajantes neste porto de passagem. Viva e deixe o outro viver. Seja bem mais tolerante. Pratique a prática do amante, amando em seu conviver, ache-o rejuvenescer. Não siga errada a pilhagem, faça a sua reciclagem e seja um dos postulantes. Somos todos viajantes neste porto de passagem. Mote, Rubênio Marcelo, glosa Zé Salvador, São Gonçalo, Brasil. Quando parte o trem da vida, cada qual pega carona para sair em maratona buscando a lente guarida. Na caminhada vivida, vai legado na bagagem. Vamos curtindo a viagem no vagão dos tripulantes. Somos todos viajantes neste porto de passagem. A glosa de Amarílio Souza, de Serra Talhada, Pernambuco. Declamação Adailza Pereira. No trem da vida é comum vivermos de ilusão, entregando o coração com risco a qualquer um. Vamos sem destino algum, procurando uma hospedagem, só restando na bagagem a solidão dos amantes. Somos todos viajantes nesse porto de passagem. Navegando em águas rasas, com um desgosto profundo, sentindo as dores do mundo, com pensamento em brasas. São construtores sem casas, vivenciando chantagem, desprovido de vantagem ou ação dos navegantes. Somos todos viajantes neste porto de passagem. Paloma Brito, de Livramento, Paraíba, no mote de Rubênio Marcelo. Essa vida é como um cais onde temos por transporte um navio triste da morte, quem partiu não volta mais. Nossos bens materiais não levamos na bagagem, todos vamos na viagem para os planos mais distantes, somos todos viajantes neste porto de passagem. Mote de Rubênio Marcelo, glosa de Wildenberg de Castro. Passageiros do amanhã. Somos nós nesta jornada, onde a nossa caminhada deve ser na trilha sã, pois a alegria é irmã das tristezas que interagem no transcurso da viagem, em surpresas incessantes. Somos todos viajantes neste porto de passagem. Glosa de Sérgio Neto, no mote de Rubênio Marcelo. Rubênio lançou o convite, num mote justo e perfeito, mostrando que um grande feito pulsa firme e se transmite, quer na plebe ou na elite. No sol, no sal da paisagem, reflete-se toda a imagem das nossas ações constantes. Somos todos viajantes neste porto de passagem. Glosa de Lúcia Almeida, em mote do poeta Rubênio Marcelo. Escolha com liberdade o seu caminho a seguir. Não deixe de interagir com sua felicidade, que só será em verdade se for na mesma voltagem da paz da sua mensagem já concebida bem antes. Somos todos viajantes neste porto de passagem. A glosa é de Solange Souza e o mote de Rubênio Marcelo. A viagem não é fraca, mesmo com pouco recurso. Sem barreira no percurso, não ancora nem atraca. Mesmo o mar tendo ressaca, não tira a nossa coragem. Sem atrasos na viagem, nem pausas itinerantes. Somos todos viajantes neste porto de passagem. Mote Rubênio Marcelo, glosa poeta repentista Heleno Alexandre, Sapé, Paraíba. Nós chegamos nesse mundo com data e hora marcada, é demorada a chegada, mas a ida é num segundo. Nesse trajeto profundo, todos seguimos viagem. Uns se perdem na paisagem, outros andam confiantes.
somos todos viajantes nesse porto de passagem. Mote de Rubênio Marcelo, glosa de Lucélia Santos. Não viemos para ficar, eu já tenho essa certeza, mas desejo com firmeza, por aqui vou demorar. Rogo para Deus me ajudar, prolongar minha passagem. Cuidarei melhor da imagem até os últimos instantes. Somos todos viajantes neste porto de passagem. Glosa de Antonieta Guilherme, poetisa açuense. Vento no porto soprando, diz que a hora é de zarpar. A espera, a vida, o mar, e meu coração vibrando. O rei sol, pois, avisando, deixar supé na paragem, que não é eterna paisagem, buscar os mares pujantes, somos todos viajantes, neste porto de passagem. Não te engane, ser vivente, hoje com a tua glória, transitória e só memória, mais uns passos logo à frente, em compasso ou de repente, chega ao fim esta viagem, e o conforto, outra paragem, entre iguais itinerantes, somos todos viajantes, neste porto de passagem. Tantos portos à espera, tudo bem arquitetado, hoje aqui o destinado, como dantes já houvera, sem desplantes ou quimera, que com fé, muita coragem, esperança na bagagem, vão os iguais semelhantes, somos todos viajantes neste porto de passagem. Um mote de Rubênio Marcelo e glosas de Adilson Zotovici de São Paulo. Na nossa breve estadia, no mundo das provações, real e das ilusões, de confronto e de harmonia, a missão de cada dia, de posse de uma bagagem, preparados para a viagem, singrando os mares pujantes, somos todos viajantes neste porto de passagem. Mote, Rubênio Marcelo, glosa, Haroldo Brito, Anastácio, Mato Grosso do Sul. De tristeza eu vou vivendo, também de sorriso e abraço, vou estendendo o meu braço aos amigos que vou vendo. Felicidade se tendo, chega parece paisagem. Eu vou seguindo a viagem, aproveitando os instantes, somos todos viajantes neste porto de passagem. Somos todos passageiros do trem do tempo que passa, trata a vida como massa, moldando os traços primeiros, e depois nos derradeiros, a ruga faz tatuagem, nem na própria maquiagem. O rosto é mais como antes, somos todos viajantes neste porto de passagem. As obras do tempo têm o poder em sua mão, do bebê para o ancião. Se transforma muito bem. De um ano se chega a 100, sem perceber a viagem, a ruga deixa a mensagem na tristeza dos semblantes, somos todos viajantes neste porto de passagem. Glosas de Charles Santana, declamação de José Dantas. Na viagem provisória, contudo estou satisfeito, tirando o que é de direito, aproveitando essa glória. Também sou parte da história, no diário da viagem, nunca vi melhor paisagem, nos olhares radiantes. Somos todos viajantes neste porto de passagem. São tantos e tantos dias, com intervalos noturnos, tantos esforços diurnos, quantos rumos, tantas vias, com sonhos, com correrias, onde há fé, onde há coragem, nos servem de calibragem entre as demais variantes. Somos todos viajantes neste porto de passagem. Glosas de Josbier no mote do poeta Rubênio Marcelo. Seja bom, pratique o bem. Para as virtudes erga templos. Exercite os bons exemplos. E não desonre ninguém. Há um retorno que vem. Na mais fiel porcentagem. E as contrições nos coagem. Se somos beligerantes. Somos todos viajantes neste porto de passagem. Glosa de Salles Santos e mote de Rubênio Marcelo. Para o grupo Desafios Poéticos.
Embarquei sem gastar nada, com segurança total, meu guarda celestial guiou-me em toda a jornada. No ar, no mar, na estrada, guardou-me com a bagagem, preparou minha ancoragem. Entre os tubarões gigantes, somos todos viajantes neste porto de passagem. Entramos na embarcação construída por Noé, temos vida, força e fé para navegar com razão. Necessário é gratidão para seguirmos a viagem. O trabalho é a bagagem da parte dos tripulantes. Somos todos viajantes neste porto de passagem. Glosas de Erinaldo Freire, declamação de Nena Gonçalves. Quem chega já desembarca. Cada qual tem o seu passo. Usando o próprio compasso, deixa a sua própria marca. Vai levando a sua arca em frente, tendo coragem. Faz escolhas e triagem. Buscando sonhos brilhantes, somos todos viajantes neste porto de passagem. Indo em direção ao novo, deixar erros no passado. Cair, subir, ser ousado. Prosseguir, tentar de novo. Quebrar a casca do ovo e jamais buscar vantagem. Pois temos a mesma imagem. Em trajetos semelhantes, somos todos viajantes neste porto de passagem. Mote de Rubênio Marcelo, glosas do artista Tuti Carvalho, de São Paulo, capital. Mote em 7, somos todos viajantes neste porto de passagem, do poeta Rubênio Marcelo. Glosa do poeta Osmar Passos, este que vos fala. Nós fazemos a partida por este mundo voraz. Tudo é ligeiro demais no barco da nossa vida. E nessa longa corrida embarcamos com coragem. Numa infinita viagem pelos lugares distantes, somos todos viajantes neste porto de passagem. Obrigado a todos pela grande audiência deste episódio e também pela expressiva participação de grandes nomes da poesia brasileira que glosaram este meu mote. Somos todos viajantes neste porto de passagem, um tema que enfoca a nossa preocupação existencial e a nossa condição humana nesta etapa terrena da nossa existência. Sigamos, viva a poesia! Ela é, como sabemos, o santo graal dos nossos corações. Até um próximo episódio do grupo Desafios Poéticos.